చేకూర్చు విధము తెలిసి విశ్వ శాంతిని చేకూర్చు విధము తెలిసి సంకుచిత భావముల నెల్ సమయ చేసి సమత నేర్పెడువాడే సద్గురుండు సమత నేర్పెడువాడే సద్గురుండు విశ్వశాంతిని చేకూర్చు విధము తెలిసి సంకుచిత భావముల నెల్ల సమయ చేసి సమత నేర్పుటయే కాదే సమత నేర్పొడువాడే సద్గురుండు సమత నేర్పెడువాడే సద్గురుండు. O processo pelo qual o estabelecimento da paz é trazido aqui para este mundo, e também o processo que reduzirá todos os sentimentos mesquinhos. E aquele que ensina esta igualdade é o verdadeiro mestre e a verdadeira forma da educação. ఆది భౌతిక ఆది దౌయిక జగత్తునందు ఆచార్యులైనటువంటి యొక్క అధ్యాపకులు ఈనాటి లోక వ్యవహారమును చక్కగా గుర్తించి వర్తించవలసి వస్తుంది. Neste mundo físico transitório, os professores devem familiarizar-se com os acontecimentos à sua volta e passá-los adiante aos estudantes sob sua responsabilidade. Anni yugamula kante ee kali yugam anni vidhamula kudanu sulabhamaina margamulanu andinchuchunnadi. De todas as eras, é nesta era de Kali que técnicas fáceis são adotadas. Esta é a era de Kali, a ideal para a redenção da humanidade. Há muita inteligência. Vidyana abhyasinchetuvanti vidhanamula velaku velu kalashalalu vandalaku visvavidyalayamulu enniyo ee kaligamunandu abhivruddhi ganchinavi. Nesta era de Kali, encontramos milhares e milhares de faculdades e centenas de universidades voltadas para o processo do aprendizado. Dhanarjana, deeniki aneka vidhamulainatundi sulabhopayamulu kudanu unnayi. Há muitas técnicas fáceis para se ganhar dinheiro. Kani inni anukoolamulu undinappatikini manavudu శాంతిని నోచుకోలేక సుఖమును అనుభవించలేక అనేక విధములైనటువంటి అశాంతికి గురి అవుతున్నాడు. Apesar de todas as facilidades, o homem não tem paz, não é feliz e não descansa. దీనికి కారణమేమిటి? Qual é a razão por trás de tudo isso? ఈ సత్యాన్ని ప్రప్రథమములో అధ్యాపకులు గుర్తించి వర్తించినప్పుడే మన ఆశయాలు
O professor deve compreender, analisar e só então ajudar a esclarecer os objetivos. Neste mundo, alguns acham que dinheiro é muito importante. Alguns acham que o valor da educação reside nisto. Alguns também acham que é o poder da inteligência que é o objetivo da educação. De acordo com o Swami, o poder da riqueza, o poder da inteligência e da educação são sinais de fraqueza e não de força. Só o caráter é a verdadeira força. Junto com o caráter, só o comportamento levará o homem a posições elevadas. Apesar de todas as facilidades, não há paz nem segurança. A razão disso é a má conduta da humanidade. Há um amplo escopo para a paz e a felicidade se houver virtude e conduta. Educação sem caráter é como uma fruta sem suco, ou como uma vaca que não fornece leite. Há muitas pessoas instruídas neste mundo. Há milhares e milhares de intelectuais. Há milhões e milhões de pessoas inteligentes. São muitas as pessoas ricas. Apesar de tudo isto, já que não há caráter e conduta apropriados, o país passa por tanto sofrimento como se vê hoje em dia. As almas nobres de antigamente não perdiam de vista a paz e a segurança em suas mentes e as difundiam convenientemente. Os nomes destas nobres almas estão gravados indelevelmente nos corações dos Bharatiyas. Qual a razão? A principal razão por trás de tal impressão indelével são suas condutas e suas virtudes. Se um professor só ensina após colocar em prática seus ensinamentos, ele estará estabelecendo um ideal neste mundo.
మానవుడు వందలు కాదు జన్మములు ఎత్తినప్పటికీ దీనిని ఎవరు కూడాను ఏమాత్రం కూడాను మార్చలేరు. Apesar de tantos livros, se houver um mero ensino sem a prática, ninguém poderá gerar qualquer mudança. Um professor é uma luz brilhante para o mundo. Se este lampião se acende e ilumina o tempo todo, ele será capaz de acender os outros lampiões. Caso um estudante se arruine, só um fica arruinado. Caso não haja comportamento e conduta adequados no professor, muitos estudantes serão arruinados. O professor é o principal responsável pelo fato de os estudantes se arruinarem atualmente. Um professor pode ensinar bem. Ele pode apresentar métodos fáceis. ప్రబోధించేటువంటి అధ్యాపకుడు ప్రచారం చేసేటువంటి అధ్యాపకుడు తన నడకలో మాత్రము సక్రమంగా లేనప్పుడు ఎవ్వరు కూడాను దీనిని పాటించరు, దీనిని లెక్క చేయరు. Se um professor meramente ensinar sem pôr em prática, e se a sua conduta não estiver de acordo com o que ele diz, ninguém o seguirá, ninguém o levará em consideração. దీనికి ప్రభుత్వమే కాదు, ప్రజలైనా కానీ ఎన్ని విధములైనటువంటి యొక్క ధనమును వ్యయం చేసినప్పటికీ ఈ యొక్క హ్యూమన్ వాల్యూ అనగా మానవతా విలువను మనం పెంచుటకు వీలు కాదు. O governo ou as pessoas podem gastar muito dinheiro, mas não é possível desenvolver valores humanos. మానవతా విలువలు గ్రంథము నుంచి చదివేటువంటివి కాదు. Os valores humanos não podem ser obtidos de um texto, nem fornecidos por qualquer companhia. Não podem ser presenteados por amigos, nem obtidos no mercado. Eles são uma atitude natural que provém do coração. అది హ్యూమన్ వాల్యూ అనగా మానవతా విలువ. ఇది జన్మతోనే తనకు ఆవిర్భవించినటువంటిది. Os valores humanos são inatos junto com este nascimento. EHV అన్నారు. Dizemos EVH. Education and human value అని. It means significa educação e valores humanos. What is meant by education? O que quer dizer educação? Seria familiaridade com os livros? Não. Education means not only knowledge, but it must be an act. Educação não é mero conhecimento, é ação. ఆచరణలో పెట్టేటువంటి హ్యూమన్ వాల్యూ మానవతా విలువను ఎవరు ఆచరణలో పెడతారో అదే హ్యూమన్ వాల్యూ, అదే ఎడ్యుకేషన్ అండ్ హ్యూమన్ వాల్యూ. A verdadeira educação em valores humanos significa a prática dos valores humanos na vida diária. O que é valor humano? Não é somente pronunciar os nomes desses valores. Verdade, ação correta, paz, amor e não violência. Não é isso. Os valores humanos estão presentes naturalmente como no nosso sangue. Verdade é aquilo que deve ser dito. Ação correta é aquela que deve ser praticada. Paz é o que deve ser vivido. O amor é uma qualidade natural. A não violência não está distante da humanidade. São todas formas naturais na humanidade. కనుకనే ఈ గుణములు ఉండినటువంటి వాడే మానవుడు.
Portanto, o homem é verdadeiramente um homem se ele possui estas qualidades: amor, compaixão, tolerância, solidariedade, verdade, sacrifício. Só é um homem verdadeiro que possui estas qualidades. Ira, inveja, ódio, pompa. Estas são qualidades animais. Quando ele apresentar um traço de ira nele, ele deverá distinguir: eu não sou um animal, eu sou humano. Mesmo animais não sentem inveja, mas ela existe muito na humanidade. Você fica encantado quando vê animais selvagens na floresta. Nenhum animal sentiria inveja de outro animal mais forte ou mais belo que ele. Animais nunca se sentirão invejosos de um homem que possua muito dinheiro no banco. Mas no homem de hoje, em cada pequeno fator, há inveja e mais inveja. Se alguém constrói uma casa de dois andares, vizinhos ficam invejosos. Se alguém é promovido no emprego, o subalterno sente inveja dele. Nenhum animal possui esta qualidade de inveja. Assim, como você pode se chamar de homem? Nós devemos ter uma fé verdadeira em que eu sou um ser humano. Devemos cultivar tal sentimento. Só então nos livraríamos das más qualidades e cultivaríamos qualidades humanas. Mantendo, valorizando qualidades animais, com que fé falamos de valores humanos? O copo está cheio de água pura. A não ser que você despeje a água, você não poderá enchê-lo com qualquer outra coisa. Atualmente, o homem encheu seu coração de más qualidades. Só se ele despejar as más qualidades, poderá então enchê-lo de valores humanos. Todo homem segue a trilha da inverdade. Ele não tem ideia de ação correta. Não há qualquer amor, é tudo artificial. O homem não tem coração. Como se pode esperar que alguém com uma vida tão artificial tenha valores humanos? Portanto, um professor deve limpar seu coração e mantê-lo longe de impurezas, enchendo-o com a pura divindade. A mera repetição de frases não são valores humanos. Cada professor deve se autoexaminar. Eu estou ensinando isto, mas estou praticando isto? Estou ensinando esse tipo de educação aos estudantes, mas estou praticando? Ensinamos aos estudantes que eles só devem dizer a verdade, mas professores mentem.
Como podemos esperar que estudantes os sigam? Professores são como um reservatório. Quando o reservatório está cheio com água pura, obtemos água pura da torneira. Os professores são como reservatórios. E os estudantes como torneiras. Portanto, devemos limpar o reservatório. Assim como a água do reservatório, assim será a água da torneira. Portanto, um professor deve estar preparado para o sacrifício. É só com o sacrifício que ele obtém a imortalidade. Hoje os professores não têm qualquer ideia do que seja sacrifício. Nós dizemos que ensinamos. Isso é sacrifício. Pode isso ser chamado sacrifício quando se receber 10 vezes o dinheiro para ensinar? Isso não é sacrifício. É fraude. Todos devem se autoexaminar. Eu estou recebendo tanto de salário. Estou trabalhando correspondente a isso? Muito salário para pouco trabalho. Muito ensino, mas a prática é rara, pouca. É por esta razão que o país está passando por uma situação tão lamentável. O professor deve ter uma mente firme, mente estável. O professor é como uma placa de sinalização. Uma placa de sinalização deve ser fixada firmemente para que o viajante tome a direção certa. Mas se a placa de sinalização não ficar parada, se ela estiver nos se movendo, por exemplo, em todas as direções, perdemos o rumo. Assim o passageiro tomará a direção errada. Portanto, o professor deve ter a mente estável em primeiro lugar. Ele terá autoridade para ensinar quando tiver a mente equilibrada. Estudantes hoje são altamente inteligentes. Eles observam cada simples coisa. Eles observam. O professor terá o respeito e atenção dos alunos se ele colocar em prática o que ensina. Assim perdemos nosso respeito próprio. Primeiro ser, a seguir faça, então depois diga. Isto nós devemos manter, preservar. Hoje, nas organizações Satya Sai, muitos professores estão trabalhando duro. Mas eles não têm orientação correta. Se você diz o que são valores humanos, eles respondem: verdade, ação correta, paz, amor e não violência. Mas o que queremos dizer por verdade? O que é ação correta? O que é amor? O que é a paz? O que é a não violência? Eles não têm uma ideia.
Não violência significa não agredir os outros. Mas não é só isto. Não devemos ferir qualquer um com os cinco sentidos. Olhar o mal é violência. Escutar o mal é violência. Falar mal é violência. Maus pensamentos são violência. Má ação é violência. Não veja nenhum mal. Veja o que é bom. Não ouça nenhum mal. Ouça o que é bom. Não fale nenhum mal. Fale o que é bom. Não pense nenhum mal. Pense o que é bom. Não faça o mal. Faça o bem. Esse é o caminho para Deus. Se falamos em não violência, enquanto ouvimos coisas más, pensamos coisas más, como podemos dizer que é não violência? Então, o que significa satya, verdade? Não é meramente a verdade. Se você repete o que disse, se diz o que viu, ou repete o que ouviu. A verdade deve satisfazer sua consciência. Em nome da verdade, nós continuamos a dizer mentiras em qualquer coisa simples. A verdade é Deus. Isso devemos manter em evidência. A verdade é Deus. Portanto, seja o que dissermos, deverá ser divino. Devemos ensinar os valores humanos, verdade, ação correta, paz, amor, claramente, ou você nunca poderá progredir. Tal ensinamento poderá até nos prejudicar ao invés de ajudar. Se dissermos que estamos ensinando valores humanos a milhares de estudantes, isto é um mero fato. Hoje o mundo inteiro está num triste estado. Os professores são encarnações do amor. Todos os professores da educação Satya Sai em valores humanos devem ter conduta apropriada. Estamos ensinando valores humanos há tanto tempo. Mas quantos já preparamos? É suficiente um professor treinar 10 estudantes. Sai somente quer qualidade, não quantidade. 10 మంది మంచి పిల్లలు చిక్కినా కూడా చాలు. É suficiente se eles são 10. కనుక వారిని చక్కగా మీరు అనుభవించి ఆచరించి ఆ పిల్లలకు బోధించడానికి ప్రయత్నించాలి. Faça um esforço para experimentar primeiro, pratiquem e então ensinem. మీరందరూ ఎంతో శ్రద్ధగా పనిచేస్తున్నారు. Vocês trabalham sinceramente. Vocês trabalham com todo amor e sinceridade. Mas vocês não têm tido a satisfação apropriada. Qual é a razão disso? É porque não há orientação adequada. Na organização Satya Sai há milhares e milhares de bons trabalhadores. Tais trabalhadores não são encontrados em nenhuma outra organização. Na medida do possível, vá com calma, com amor. Assim como vocês amam seus próprios filhos, com o mesmo amor ensine aos estudantes.
Desde a infância, digam-lhes. Por favor, nunca mintam. E ensinando-lhes corretamente desde cedo, eles também irão receber ajuda de outras formas. Apesar de bons ensinamentos dados pelo professor, há pais que arruinam suas crianças. Diga-lhe, meu pai não está aqui. Diga-lhe. Diga-lhe, meu pai não está. Hoje, 99% das crianças são estragadas por seus pais. Hoje, todo pai acredita no filho, nunca questiona suas declarações, apesar dele se comportar mal. O filho pode ser uma pessoa inútil, mas o pai acreditará nele. Tais pais, filhos, irmãos são ditarastras. São esses os pais que estragam os filhos. Portanto, vocês também devem transmitir ensinamentos aos pais. Hoje o país será perfeito se os estudantes progredirem. São só os pais os responsáveis por as crianças estarem mentindo. Eles desenvolvem amor tolo em relação aos filhos. É só apego, apego mal direcionado. Este apego e possessividade são responsáveis por todas as misérias. Devemos constantemente nos opor a isso. Devemos nos opor a tal apego. Devemos ensiná-lo. Se ele ficar em casa ou fugir de casa, não faz mal. Se os educarmos desta forma, o que acontecerá ao futuro do país? Seremos responsáveis pela ruína total do país. Os valores humanos são essenciais. Portanto, cada professor deve praticar e ensinar valores humanos a outros. Valores humanos devem crescer dia a dia. Cantamos bhajans, praticamos, fazemos japa, praticamos kri yoga, fazemos yoga, praticamos yoga. Apesar de praticarmos yoga, o corpo está repleto de doenças. O que são estas doenças? Pensar mal, maus pensamentos. Mantendo tais doenças em nossos corações, qual é a utilidade de se praticar yoga? Purifiquem seu coração. Vivam suas vidas com sentimentos puros. Sirvam sem egoísmo. Vocês devem compartilhar seu amor. Nosso coração é repleto de amor. Você nunca poderá exauri-lo. Ele nunca diminuirá. Você deve compartilhar seu amor com pelo menos 10 pessoas por dia. E somente então suas vidas serão redimidas. Portanto, hoje devemos cultivar os valores humanos. Conhecê-los com desenvoltura. Deveria haver perfeita harmonia entre pensamento, palavra e ação. Então, pensamento, palavra e ação deverão estar unidas. Assim não é EVH, é CCM. Primeiro C de coração, segundo C de cabeça e M de mãos.
మాటతో చెప్పినటువంటిది చేతులతో చేసినటువంటి ఈ మూడింటిని ఏకం చేయి. దీనిని ది ప్రాపర్ స్టడీ ఆఫ్ మ్యాన్కైండ్ ఈజ్ మ్యాన్. Portanto, deve haver harmonia entre o que vocês pensam no seu coração, pensam na sua cabeça e fazem com suas mãos. Quando estes três existem, ele é um homem. Quando há harmonia entre pensamento, palavra e ação, você é um grande homem, um homem-deus, declaram os Vedas. Caso haja um desvio entre o que você pensa e o que você diz, você é um pecador. Se você pensa uma coisa, diz outra, age diferentemente, você é um pecador. Devemos unificar esses três. Na cultura de Bharat, quando se fala em Namaskar, se unifica cinco. Dizemos Namaskara. Qual o seu significado interior? Devemos unir ambos. Isso significa unidade na diversidade. Assim deve haver unidade entre esses três, a cabeça, o coração e a mão. Este é o verdadeiro valor humano. Portanto, em nossa organização Satya Sai, devemos definitivamente desenvolver os valores humanos. Devemos desenvolver as qualidades humanas. Devemos manter-nos entre o ser e o serviço. Ser é o alicerce. Serviço é o topo. Ser é o Dharma. Serviço é a liberação. Entre ambos estão a riqueza e o desejo. Esses são os objetivos da vida humana. Os quatro devem estar unidos. Na cultura indiana, os quatro objetivos são ação correta, prosperidade, desejo e libertação. Devemos transformar os quatro em dois. Os dois primeiros, ação correta e riqueza. Enriqueçam de forma correta. Jamais impropriamente. Nunca ganhem dinheiro injustamente. Ou por meios ilícitos. Ou roubando. Ganhem dinheiro através do Dharma. Antes de mais nada, a conduta reta e riqueza devem estar unidas. Assim como o desejo e a liberação. Desejem a liberação. E não dinheiro. Ou esposa. Ou filhos. O homem está aprisionado pelos desejos de família, riqueza e fama. Esses desejos vão minar as qualidades humanas. Neste mundo existem muitas pessoas instruídas. Toda esta instrução não tem o menor valor. Recitamos mantras, cantamos slokas, lemos textos. É tudo perda de tempo. É preciso praticar. Uma colherzinha de leite de vaca é melhor que barris e barris de leite de jumenta. ఈ విధమైనటువంటి యొక్క శ్లోకాలు పాడటము మంత్రాలు చెప్పటము ఇది కాదు మనం నేర్చుకోవాల్సింది. Não precisamos saber slogans e mantras. Devemos conhecer pela prática. Encarnações do amor. Na organização Satya Sai, a união é importante. Deve haver a paternidade de Deus e a fraternidade do homem. Tudo deve ser uno.
nenhum ódio, nenhuma inveja. Não deve haver qualquer desentendimento. Pode haver diferenças individuais, mas você deve esquecê-las. Podemos começar o trabalho dizendo: "Oi, irmão." Isto deve vir do coração. Cultive sentimentos divinos. Estes são verdadeiros valores humanos. Deus habita seu coração. Nunca use palavras ásperas que machuquem. Não se pode agradar o tempo todo, mas pode-se falar agradavelmente. Fale suavemente. Só assim teremos valores humanos. Tendo maus pensamentos, você discriminará. Diga a si mesmo: eu sou um homem, não um animal. Aí suas más qualidades desaparecerão. Se você estiver com raiva, não entre em discussões nem brigue com a pessoa à sua frente. Imediatamente saia daquele local. Fique quieto. Pergunte a si mesmo: sou um homem ou um animal? Assim vocês farão um esforço para se afastar daquela qualidade. Os valores humanos são realmente essenciais. Tendo orientação apropriada, sem ser artificial, devemos começar a ensinar praticando o que dizemos. John Tsai diz que a educação Satya Tsai em valores humanos é praticada em várias faculdades e universidades. É um motivo para nos sentirmos muito felizes. Mas devemos ser extremamente cuidadosos. Os estudantes ficarão contentes no início. Mas se não houver prática adequada, eles se tornarão justamente o oposto. Assim devemos nos desenvolver lentamente. Portanto, se desejarem resultados rápidos, progressos rápidos, é como um chute de uma bola de futebol. Sobe e desce rápido. Devemos começar lenta e tranquilamente. Se formos devagar, o resultado será lento, mas será permanente. Assim, muitos professores podem se iniciar no treinamento em valores humanos. Hoje o mundo inteiro está cheio de doenças. Uma delas é a inveja. Não se é capaz de aceitar o progresso do outro e não se consegue tolerá-lo. Assim nos livremos desta doença que se desenvolve. Mesmo que o critiquem, mesmo que o acusem, mesmo que zombem de você, mantenha silêncio. Tenha paciência. Esta tolerância lhe trará grandes resultados. Tal paciência lhe fará vencer todos os tipos de táticas perversas. Portanto, devemos ser pacíficos. O professor deverá ter os três P's para ensinar um estudante. O primeiro P é pureza. Segundo P é paciência. Terceiro P é perseverança. Quando esses três estão presentes, pode-se conseguir qualquer coisa. Estamos perdendo paciência.
Não temos pureza. Qual é a razão para a ausência de pureza? Quando não há plena fé, não haverá qualquer pureza. Se você tiver plena fé em Swami, você terá pureza. Quando o equilíbrio é perdido, se é vacilante e duvida como São Tomé, não haverá pureza. Tudo é pleno. Devemos adquirir tal plenitude. Se você tiver plena fé, você terá paciência plena. Deixe cada um pensar como quiser. Em resumo, eles podem pensar sobre a comunidade. Eu não tenho erro. Portanto, isto não me atinge, não é meu dever. Vocês devem ter esta firme convicção. E ninguém dirá nada. As pessoas podem comentar, mas finalmente se calarão. Portanto, todos os professores de valores humanos devem ter fé inabalável. O marido pode criticar. O vizinho pode ofender. Podem censurá-lo dizendo que você faz parte da sociedade e não está isolado do mundo. Não tenha medo de nada. Sinta que este é o seu modo de vida. É o meu modo de vida. Qual é o propósito da vida? Faça a pergunta a si mesmo. É comer? É dormir? Ou é tudo mero divertimento? Beber? Não é isto. Nosso propósito último é morrer? Propósito da vida é conhecer nosso próprio ser. Primeiro se pergunte. Coloque-se a questão, quem sou eu? Nós esquecemos nossa verdadeira identidade, vivemos perguntando, quem é você? Qual é seu nome? De onde você veio? Você jamais se pergunta, quem sou eu? Se você se conhece, conhecerá o outro homem. Eu sou o homem, ele também é um homem. Eu sou Deus e ele também é Deus. Este é um caminho bem fácil. Aquele que não conhece seu próprio ser continua acusando, continua criticando, continua prejudicando os outros. Portanto, devemos cultivar o amor dentro de nós mesmos. Os valores humanos, verdade, ação correta, paz, amor, não violência. Você tem 5 dedos. Quando todos os 5 dedos agem em conjunto, você pode segurar o copo. Você pode segurá-lo com um dedo? Devemos unir todos os 5 dedos. Isto são valores humanos. Nunca separem os 5 dedos. Deveria haver cooperação entre os 5 dedos. É somente cooperação, não operação. Cooperação é necessária. Este é o verdadeiro Dharma. A unidade é a verdadeira vida humana. A unidade é o objetivo da vida. Isto garante unificação com o divino. Assim todos devem ser unidos. Devemos também solucionar o problema da vida. Devemos educar nossas crianças e fazer com que se tornem líderes ideais deste país. Assim devemos falar sobre os valores humanos dentro e fora de casa.
Primeiro devemos ensiná-los em casa. Mas hoje o que está ocorrendo? O professor? Ele deixará seus filhos em casa e continuará ensinando valores humanos fora de casa. O que os outros pensam? Por que ele não ensina seus próprios filhos se isso é bom? Podemos ser alvo de muitas considerações desse tipo. Comece em casa. Insista para que seus filhos se unam aos outros. Então haverá unidade. Aí você cultivará a pureza. Devemos compreender a inteligência dos estudantes modernos e comportar-nos de acordo. Para todas as misérias, tristezas e problemas do mundo de hoje, a ausência de valores humanos é responsável. Pode-se estar numa posição elevada, ter um bom diploma e ser rico. Mas se não se tem valores humanos, tudo isso é desperdício. Portanto, devemos primeiro cultivar os valores humanos. A paz é realmente essencial. A verdade é mais essencial. E aí, compaixão, amor, que tudo unifica. Pois é só o fio do amor que unifica, que ata a humanidade. Isto é unidade. Isto é a natureza do ser. Há só o Supremo Espírito, a alma. Se cultivarmos o sentimento de unidade, todos poderão viver como irmãos. Hoje os valores humanos são muito, muito necessários. Os valores humanos provêm do coração. Eles são os que nos levarão a praticar. Em todo assunto, primeiro deve-se praticar para depois ensinar. Não é tão fácil. Mas mesmo assim devemos fazê-lo. Somente da luta poderemos obter resultados. Vocês devem trabalhar duro. Para aprender a dirigir, devemos nos esforçar. Similarmente, aprendam valores humanos. Pratiquem-nos. Nada se pode obter sem prática. Assim também como andar, falar, ler, escrever, tudo vem da prática. Assim pratiquem valores humanos. Reflitam pela manhã. Eu estou ensinando a estudantes. Eu ensinei? Eu satisfiz minha consciência? Eu estou praticando? É assim que todos deveriam examinar seu próprio ser. Se alguém encontrar qualquer erro dentro de si, deverá corrigir-se no dia seguinte. Se agirmos assim, isto atrairá todo o país e conquistará o respeito de todos. Satya Sai só deseja uma coisa. Todos devem ser bons, tudo deve ser bom. Este universo deve ser feliz. Não tenha um mau sentimento sobre ninguém. Jamais firam alguém. Não importa se vocês sofram, mas não façam outros sofrerem. Astadasya Puraneshu Vyasasya Vachanadvayam Paropakara Punyaya Papaya Parapeedanam. Help ever, hurt never. Esta é a soma de todas as 18 escrituras e épocas da cultura indiana. Ajudar sempre, ferir jamais. Help ever, hurt never. Você não deve ferir ninguém. Outros podem ferir você. Pensem da seguinte maneira: é bom para mim, é bom para mim, é bom para mim.
As dificuldades lhe darão felicidade. O sofrimento lhes dará felicidade. Se há pôr do sol, haverá amanhecer no dia seguinte. O prazer e a dor são como o calor e o frio. Nós não devemos temer nada nem ninguém. Só devemos temer uma coisa. Deve haver temor ao pecado. Devemos temer o pecado. Devemos amar somente um. Devemos amar Deus. Ame Deus. Ame Deus. Tema o pecado. Ame Deus. Moralidade na sociedade. Moralidade na sociedade. O que adianta se não há moralidade na sociedade? Quando não há moralidade, não haverá medo do pecado. Quando não há medo do pecado, não pode haver amor a Deus. Portanto, primeiro, moralidade na sociedade. Nós crescemos, nascemos e nos desenvolvemos em sociedade. Assim devemos desejar o bem-estar da sociedade. Nosso bem-estar depende do bem-estar da sociedade. Se quiserem ser bons, a sociedade deverá ser boa. Vocês devem ter uma mente ampla, não apenas um coração amplo. Devemos lhes dizer que eles devem dizer a verdade. Sob nenhuma circunstância, nunca minta. Se cometeu um erro, aceite o erro e assuma. Mais tarde você pode obter o respeito. Aquele que aceita o próprio erro será respeitado. Dizemos que a ação correta é dharma. Isso não é dharma. Dharma significa satisfação para a própria consciência. O que se faz é caridade, mas não dharma. Se vocês dão algo, é caridade. Não dharma. Dharma é um oceano infinito. Em português, não há tradução para dharma. Quando vocês seguem a verdade, é fácil ter dharma. Professores, nunca fiquem desapontados. Cultivem bons sentimentos. Cultivem valores humanos dia após dia. Não só as crianças, ensinem adultos também. Todavia, antes de ensinar, experimentem vocês mesmos. Então o ensinamento ficará para sempre. Não se sintam insatisfeitos a respeito dos resultados. Recebam bem as dificuldades. Em todas as escolas e faculdades devemos cultivar valores humanos. Swami sabe que os estudantes são muito, muito bons. Mas os professores e os pais os estão estragando. Mais que os professores, os pais estão estragando os filhos. O que quer que seja dito, os pais acreditarão no que os filhos lhes dizem. Como é tolo esse pai? O pai tolo terá um filho tolo. Portanto, devemos ensinar-lhes corretamente. Se seguirmos a senda da verdade, o país progredirá. Não somente na Índia, há valores humanos em todos os outros países. Todos devem ser felizes. Todos os países devem ser pacíficos. Todos são filhos de Deus. Com este amplo sentimento de amor, devemos cultivar os valores humanos de fato. Devemos também cultivar ou ampliar o nome do Senhor. Boa qualidade é o bom caráter.
Nada adianta se não houver conduta apropriada. Devemos desenvolver a conduta apropriada também. Hari nama bina ananda nahi. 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 Hari bhajan bina sukha shanti nahi. Sukha shanti nahi.